O Flamengo anunciou, por meio de suas redes sociais e do seu site, que fará a transmissão do jogo contra o Boa Vista pelo segundo turno do Campeonato Carioca na quarta-feira, dia 1º, pelo seu canal no YouTube, a Fla TV. Lembrando, no dia anterior, a TV Globo entrou com uma ação na justiça tentando impedir a exibição do jogo, alegando que tem os direitos de transmissão do campeonato de todos os times, menos o próprio Flamengo. Mas tem o direito sobre o adversário do Flamengo, o Boa Vista, porque comprou dos demais os direitos de transmissão. Alega a Globo, a grosso modo, que não poderia prevalecer agora o que reza a medida provisória que o presidente da República assinou na semana passada, já que esse contrato, esse acordo do Carioca, do Campeonato do Rio de Janeiro, ele é anterior à MP. O Flamengo entende o contrário, entende que quando a MP foi assinada, passa a vigorar e ele pode fazer o que ele quiser como mandante do jogo. Quem tem razão? Bem, isso é uma briga para a justiça, né? Isso aí um advogado vai dizer uma coisa, outro vai dizer outra e tudo mais. Lembrando que a MP terá que ser ainda votada no Congresso, já tem perto de 100 emendas logo nos primeiros dias depois da assinatura. Essa quantidade enorme de emendas já foram aí feitas na medida provisória assinada pelo Jair Bolsonaro. Veja lá, o que vai acontecer? O Flamengo deve transmitir o jogo. A Globo já tentou antecipadamente, né, uma liminar, porque nessa ação ela reivindica uma liminar para impedir a transmissão do jogo. Será que um juiz vai conceder a liminar? Não sabemos. Até quarta-feira muita coisa pode acontecer. Se por acaso isso ocorrer, é possível que o jogo não possa ser transmitido. O Flamengo, apurei isso aqui nos bastidores, né? Nesse momento se sente confiante, seguro de que pode mostrar o jogo, tanto que fez esse anúncio, né? Mas claro, ele não pode prever o que o juiz ou um juiz possa fazer, concedendo ou não a liminar para a TV Globo para impedir a realização dessa transmissão. O fato é o seguinte, um ponto bem importante que a gente precisa entender é que a situação do Flamengo com relação ao mais importante naquilo que se refere ao futebol na televisão, no streaming, onde for, ela está segura. Ela está segura. Entenda bem, a receita de televisão do Flamengo, a mais importante, não é o Carioca. O Flamengo abriu mão, inclusive, daquilo que a Globo ofereceu, porque queria bem mais. E não chegou no acordo, que é o direito dele. É o direito do clube. Isso aí não dá para discutir, né? Ninguém é obrigado a vender algo que lhe pertence, né? Uma propriedade sua, pelo valor que o outro oferece. Você não quer vender, você não vende, ponto final. Mas o que acontece? O Flamengo recebe da televisão pela Copa do Brasil, que é a CBF que negocia, da Libertadores, que é um torneio da Comebol, Comebol é que negocia os direitos. Os clubes participam e recebem ali a sua participação, inclusive ganhando mais à medida que vão avançando no torneio de mata-mata, que são ambos, né? E no brasileiro, que cada um negocia por si já há 9 anos, praticamente 10 anos, né, que funciona assim, o Flamengo tem um contrato muito vantajoso em relação aos demais, como todo mundo sabe. Né? Por quê? Porque ele recebe luvas muito fartas, ele tem uma participação muito grande em pay-per-view, porque a torcida é muito grande, o time está muito bem, então compra-se mais pay-per-view, tem audiência, enfim. Então o Flamengo já recebendo muito da televisão pelo brasileiro, e isso está garantido. O Flamengo não corre risco, pelo menos em tese, a não ser que aconteça aí uma improvável reviravolta jurídica lá na frente. O contrato, gente, vai até 2024. O mandato do presidente Rodolfo Landim termina em 21. Se ele for candidato novamente, se reeleger, ele termina o contrato em 24, sai só na virada para 25 e aí sim vai vigorar o novo contrato do Campeonato Brasileiro. Então, naquilo que envolve a grana, o mais importante para o Flamengo, o dinheiro, o mau volume de grana, que é o Campeonato Brasileiro, o Flamengo está garantido por muito tempo, a não ser que aconteça, como eu disse, uma reviravolta. Então ele duela com a Globo por uma questão que é menor. A grande questão é o seguinte, que muitos torcedores do Flamengo até comentam, falam e se preocupam, é: vale a pena ter um confronto com o Grupo Globo? Pelo poderio que tem o grupo de comunicação, isso é interessante para o Flamengo? Aí pensando de uma forma mais abrangente? Pois é, os dirigentes acham que sim. O fato é que o Flamengo vai jogar contra o Boa Vista e a priori o jogo terá transmissão pela Fla TV. Quem vai assistir, quem vai acessar? Todos aqueles que têm acesso à internet, aqueles que conseguem assistir vídeos na internet. Muita gente, especialmente pessoas menos favorecidas economicamente, que não tem banda larga, não tem internet, ou tem uma internet muito fraquinha ali, né, mas para acessar WhatsApp, rede social, esses possivelmente terão dificuldade para assistir essa partida. Menos mal que é um jogo não tão importante assim. Mas essa história ainda vai dar pano para manga. Aliás, escrevo sobre isso no meu blog no UOL Esporte. Acesse o link aqui embaixo e leia um pouco mais a respeito desse assunto. Saudações!